O hábito não faz o monge, e um monge morto não precisa de hábito nenhum. Requiescant in pace. Descanse em paz, ó alma cheia de segredos. Sei que me olhas com desconfiança. Sei também que fiz por merecer esse olhar. Mais ainda, sei que Dona Antónia, como mãe, talvez sonhasse com outro tipo de mulher para seu filho. Com toda certeza. Mas, senhoras, o amor apanha-nos em armadilhas. Quem de nós três nunca experimentou um amor secreto? Uma paixão proibida. O que é que isso tem a ver? Deixa-me terminar, Eugénia. Depois, se quiseres, podes atacar-me. Podes expulsar-me de casa. Isso nunca. É o direito dela, meu amor. Ela é a dona da casa. Vede como sou outra. O amor opera milagres. No teu caso, o amor operou as mais perigosas loucuras, não é? É verdade. Quantas loucuras não cometi por causa de Alberto? Como te atreves? Não é segredo que fui apaixonada por teu marido? Fui, sim. Louca por ele. Não sou mais. É difícil de acreditar. Eu sei. Mas a senhora vai entender quando eu lhe disser o que me fez sepultar de vez a obsessão por Alberto. Foi Pedro. Resolveste curar a tua paixão adotando uma criança? Eugênia, respeita-me. Pedro é mais novo que eu, sim. Qual o crime? No seu coração, Pedro tem 1000 anos a mais do que eu. Ele é tudo o que eu nunca fui. Nem eu, nem os homens com quem me relacionei. E isso inclui o teu marido, Eugênia. Elisa. Não queres que te gabe, Pedro? Pois é o que mais gosto de fazer. Adoro expor ao mundo as qualidades do meu marido. Pedro é o melhor homem que já conheci. Ele é terno, carinhoso, tem opiniões firmes, apesar da pouca idade. E olha o mundo com otimismo, pureza. Ao contrário dos mais vividos, para quem tudo é uma repetição sem alegria. Ele é uma criança! Eugênia! Foi por saber que algumas pessoas poderiam não ver com bons olhos o nosso enlace que fomos obrigados a casar primeiro e só depois contar ao meu pai e aos outros. Eu sabia que havia algo de escuso nessa união. Vais negar-me, Eugênia, o direito de amar? Vais prender-me para sempre ao rastro do teu marido? E, senhora, Dona Antónia, nega que as qualidades do seu filho fariam qualquer mulher sentir-se uma rainha? Isso, tudo que dizes do meu filho é muito lindo. É tão lindo que é capaz de enganar qualquer ingênuo. Eugênia, por favor. Não, se defendes tanto essa relação primaveril, Pedro, por que não casaste na frente de todos? Por medo? Por vergonha, talvez? Por causa do meu pai. Todos aqui conhecem muito bem o Padre Diniz. Sabem que ele jamais consentiria este casamento? Isso é verdade. Ele nunca aceitaria o facto de eu me ter apaixonado pelo seu filho de criação. Mas, por favor, Dona Antónia, olhe bem para Pedro. Seu filho não é um homem pelo qual qualquer mulher se apaixonaria. Então tu também achas esse casamento repentino um absurdo? Um absurdo. Eu acho uma enorme irresponsabilidade, uma autêntica loucura. Mas devo confessar-te que, ao mesmo tempo, tenho uma secreta esperança no meu coração de que a Elisa se tenha realmente regenerado. Exemplos para se regenerar não lhe faltariam. Ela estava a viver ao teu lado. Angela,
Se tu soubesses como eu me sinto dividido. Eu penso coisas boas da minha filha, mas ao mesmo tempo vêm-me à cabeça pensamentos terríveis. Tens que te acalmar. Como se isso fosse possível. Nada me deixaria mais feliz do que saber que a minha filha realmente encontrou o caminho do bem. É tão difícil acreditar que uma mulher tão experiente como a Elisa se possa ter apaixonado de verdade por uma criança como o Pedro. Nunca duvide do que uma mulher é capaz de fazer por amor. Nunca. Angela, se pretendes cometer algum ato que possa ofender o Barão de Barbacena, eu acho melhor retirar-me. Não. Por favor. Não, talvez seja melhor que eu me vá. Não fique, eu peço-te. E prometo não fazer mais nada que possa te constranger. Prometes mesmo? A única coisa que não posso prometer é deixar de te amar. Já disseste tudo o que querias? Já, sim. Peço perdão a ti e à tua mãe. Sei que errei e arrependo-me. Em nome do amor que sinto agora por Pedro, aceitei passar por isto. Acho que se fosse só por mim, não teria vindo. Não teria invadido a tua casa, Eugênia. Mas Pedro insistiu tanto. Se não fosse por mim, tu jamais seria recebida nesta casa, meu amor. Com certeza não. Aliás, essa visita não significa que és bem-vinda. Eugênia, chega. Tu falaste, Elisa falou, mas agora chega. Vamos embora, meu amor. A senhora consegue imaginar tamanha disfarçatez, minha mãe? Essa mulher, ela se julga mais inteligente que os outros. Ela acha que pode convencer e enganar qualquer um com meia dúzia de frases melosas. Não sei, minha filha, ela me pareceu... Não, ela parece o que ela sempre foi. A reencarnação do demônio. Minha mãe, preste atenção. Essa mulher vai destruir a vida de Pedro. Ela o ama, Eugênia. Mas nós podemos ver quando uma pessoa ama de verdade. Podemos sentir. E tu sabes o quanto o amor muda uma pessoa. A senhora é muito ingênua, isso sim. Minha mãe, se Elisa e Pedro estão aqui, significa que Padre Diniz também está de volta. A senhora pensou nisso? Ora, Eugênia, e daí? Respeite-me, menina. Não te esqueças que eu sou uma senhora casada. Não é a mim que a senhora tem que falar isso, minha mãe. É o seu coração. Foi exatamente como eu disse. Eles caíram em cima de nós com toda a fúria. Batiamos de todo lado. Meu Deus do céu, onde vamos chegar com tanta violência? Mas quantos salteadores eram? Quatro. Três. Quantos? Três ou quatro? Eram muitos, seu Jacinto, eram muitos. Deus do céu. Já me haviam dito em Coimbra que as ruas do Brasil eram perigosas, mas nunca julguei que chegasse a este ponto. Atacarem dois homens em plena luz do dia. Estás bem, Manuel? Não é costumeiro haver assaltos nos arredores e Resendes, senhor Caetano. Mas, pai, eu digo, senhor juiz, basta que olhe o nosso estado. Eu vejo dois homens sujos e feridos. Voltai à nossa casa, tomai um banho, tratai dos ferimentos e retornai ao trabalho. Sim, senhor. Com sua licença. Aqui em nossa casa. Ela não teria coragem. Ai, que absurdo. Elisa não tem mesmo limites. Para casar-se com o Pedro é porque limites não significam nada para ela. Eu ainda não me conformei. Essa cobra não faz nada sem objetivo. Se casou com o Pedro é porque viu nele alguma utilidade. Utilidade? Mas que maneira de falar. Alberto tem razão, dona Antônia. Elisa vai usar Pedro para ferir alguém. Padre Diniz, é claro. Ela não o perdoou por ter defendido o nosso casamento. Não, não, não. Não é possível. Ninguém pode ser tão ardiloso assim. Dona Antônia, a senhora não imagina do que Elisa é capaz. Nem o Padre Diniz.
para conseguir o que quer, ela não hesitaria em atacar o próprio pai com toda a fúria. Meu Deus. Pedro pediu-me autorização para frequentar nossas casas. Não sei o que responder. Quanto a mim, minha mãe, a resposta é uma só. Não! Eugênia, não sejas cruel. Pedro é teu irmão de coração, não é de sangue. É irmão, sim, Eugênia! O que é que há do outro lado do meu pensamento camuflado? Que hora é riso e hora é pranto. Alegra-te, Simão. Os teus pedidos serão atendidos. Eu acabo de saber que o doutor Adamastor Gouveia, o médico de Teresa, estará de volta em breve ao Rio de Janeiro. Assim que ele chegar, irá comigo ao teu escritório. Quando? Semana que vem, mais tardar. Assim que ele retornar, eu coloco em contato contigo. Está bem para ti? Não, não está. Mas eu vou esperar. Ótimo. Então, aguarda e esconde-te. Não queremos que Teresa te veja, queremos? Meu amor, eu resolvi fazer-te uma surpresa e voltei mais cedo para casa. O teu beijo me faz esquecer todas as agruras deste dia. Cria o escravo, padre. Algum recado urgente? Padre, o que é que se passa? O senhor está pálido, padre. O que houve? O escravo veio do convento. Mandaram-me avisar que o meu bom amigo, Frei Adriano, foi assassinado. O filho de Simão está tão lindo, lindo, olha. Lindo, lindo. Puxou o pai. Digo, a mãe, é claro. Não é mesmo uma joia, o meu menino? E sabeis por que ele está tão lindo assim hoje? Veio conhecer o avô. Tu queres apresentá-lo ao juiz Domingos, Mariana? Mas, Mariana, precisa ser hoje? Ele é o avô do menino. Mas, Mariana, precisa ser este mês? Este ano? Deus do céu! O juiz ainda está ocupado assim? Senhor Aníbal, não é possível que os... Mariana. Boa tarde, senhor juiz. Olha, Martim. Olha. Esse é o teu avô, Domingos. Vim aqui porque quero que conheças teu neto, Martim, filho de Simão. Quando chegasses da Inglaterra? Não faz muito tempo. Ainda nem encontramos casa no Rio. Vieram para morar no Brasil? Sim, sim. A Europa é muito boa, mas
Não é nossa casa. Eu quero que Martim cresça aqui. Não é, meu amor? Martim, ele se chama? Sim. Era o nome de meu pai. Eu sei. Simão me contou. Foi uma forma de homenageá-lo. Olha. Olha como ele é um anjo. Ele lembra muito Simão quando era pequeno. É o mesmo cheiro. O mesmo jeitinho. Martim. Deus te abençoe. Eu não percebo. Eu não consigo perceber. Quem poderia querer matar um homem tão bom? Ele não tinha inimigos que o senhor conhecesse, padre. Inimigos, Mateus? O Frei Adriano era um frade recluso que vivia para as suas orações e para esculpir as suas imagens de santos. Não faz sentido. Não faz. Oh, meu Deus, o que pode ter acontecido? Eu preciso ir até o convento. Eu tenho de ir. Eu vou consigo, padre Diniz. O senhor não está em condições de sair sozinho pela rua. Eu vou-me aprontar e volto já. Então despacha-te, eu espero por ti lá fora. Mateus tem razão. Padre Diniz não está em condições de sair sozinho. Eu vou com eles. Vai, vai, meu amor. Eu fico aqui. A orar pela alma do Frei Adriano. Eu é que deveria mandar rezar uma missa todos os dias. Só para louvar a Deus que te colocou em meu caminho, minha amada. Já não era sem tempo. Está fermo. Ai, eu não sei quanto tempo mais vou aguentar este maridinho todo moloso. Olha a cocada, cocada boa, olha a cocada! Cocada boa, olha a cocada! Luísa, dê uma olhadinha aqui pra mim que eu vou levar essa bota pro garoto do armazém. Eu volto logo. Vai sossegado, mas não demora não. Olha a cocada boa, olha a cocada, olha a cocada. Olha a cocada, olha a cocada. Olha a cocada, cocada boa. Olha a cocada. Vale, meu Deus do céu. Fantasma. Simão, fantasma dele. Antônia, já sabes da última novidade? Mais uma. Padre Diniz está de volta ao Brasil. E daí, Emília? O que tem a volta de Padre Diniz? Agora todos querem me falar nisso. É minha filha, é minha irmã. Todos se acham no dever de me alertar sobre a volta daquele homem. Calma, Antônia. Eu estou calma. Eu estou calma, é. Mas as pessoas não entendem que não existe nada entre mim e Padre Diniz. Esse é o problema. Tu mentes para ti mesmo, minha irmã. Tu e Padre Diniz vos amam. Sempre vos amastes.
Tu ainda duvidas o que vai acontecer quando vós vos encontrardes novamente? Farei, Adriano. O que será de mim agora sem os seus conselhos? Pedro, eu perdi o meu pai. Como assim, padre? Frei Adriano? Eu nunca conheci o meu pai. Cresci sem ter nenhum afeto paterno. Até o dia em que Deus colocou Frei Adriano no meu caminho. Este homem tornou-se no meu conselheiro, no meu amigo, no meu confidente. No pai que eu nunca tive. No pai que eu sempre amei. Mas as notícias sobre Portugal que chegavam a Londres eram... Eram sempre frescas sobre os ataques recentes. Era assustador. Eu posso imaginar. Eu não sei como as pessoas ainda conseguem viver em Portugal. Tantas pilhagens, combates, ataques, doenças... Prima, foi tudo o que conseguimos, estas duas couves. Com um bocado de sorte, encontramos uma batata no armário e fazemos um arremedo de caldo verde. Sim, prima. Ai, socorro! Que é isso, Zuza? Ai, você... Tá com medo de quê, moleque? Nada. Por quê? Você não é de se assustar assim? Ainda tá com essa cara toda estranha. Deve estar com cara de quem viu um fantasma. Fantasma? Onde? Tá maluco, moleque? O que que tu anda aprontando, hein, Zuza? Nada, ué. Você que falou de fantasma. Eu? Zé, fantasma existe? Mas que conversa estranha é essa, hein, Zuza? Morto pode aparecer na frente de vivo? Poder até pode. Verdade? É, mas só em roda de calundum. Além disso, tem que ter uma boa mestra, igual a mestra Veríssima. E assim no meio da rua? Como assim no meio da rua? De dia? Claro que não. Tem certeza? Ô, Zuza, vamos parar com essa conversa. Pega teu tabuleiro e vai vender concada, vai. Esse menino tá muito estranho. Prima, prima, estás bem? Vamos matar assassinos! Assassinos! Ah! Tens que fechar todas as portas, todas as janelas. Chama quem te possa ajudar a arrastar os móveis e bloquear tudo. Anda, depressa! Prima, acalma-te. Toma alguma coisa. Tu queres que me acalme? Estão-nos a bombardear e tu queres me embebedar? E tu, o que é que fazes aí parada? Prima, não há motivo para tu ficares... Fechei tudo! Eu não quero que nem o ar entre aqui nesta sala. Ai, seria ótimo. Assim conseguiríamos, sabes o quê? O que a bala de canhão não conseguiu? Nos matar. Tu não percebes? Temos que fechar tudo, bloquear tudo. Oh, rápido! Que adianta fechar tudo? Portas e janelas contra um exército. Se eles quiserem entrar aqui, eles entram de qualquer jeito. Meu Deus, tu achas que eles nos vão matar? Ou coisa pior. Não, eles não podem. Mandaste esta firma trancar tudo! Vai, vai, mas olha, antes traz a minha pistola.
Pode não adiantar muito, mas eu não me vou entregar sem lutar. Tu achas que eles nos vão mesmo invadir? Ai, eu não vejo que vantagem eles poderiam ter. Nem comida mais nós temos aqui, Rita. Então por que é que nos atacaram? Eu não sei. A gente vai lá saber se a bala era mesmo para nós. Quem sabe uma bala extraviada, perdida? Uma bala de canhão perdida? Então eles não sabem para onde atiram? Oh, Rita, estamos em guerra. Tudo pode acontecer. Meu Deus! O que foi que aconteceu? Não te parece óbvio? O Manuel levou uma surra. Vocês não podem brigar assim. Alguém vai desconfiar. E quem é que te disse que nós brigamos? Eu apenas dei uma surra neste infeliz que nem consegue defender-se. E é bom que te acostumes, pois vais apanhar assim todos os dias. Mas tu também estás ferido. Eu tive que obrigá-lo a bater-me para que não desconfiassem da nossa história. Qual história? Tu não sabes. Eu e o Manuel fomos cruelmente atacados por salteadores. Já me tinham dito que o Brasil era perigoso. Tu não podes continuar a agir desta maneira. Tens razão. Eu não vou deixar que esses bandidos me intimidem. Eu descobri um lugar ótimo para fazermos um piquenique. Amanhã iremos lá, eu e tu, prima. Que bom que voltaste. É, arruma tuas coisas. Arrumar por quê? Nós partiremos amanhã bem cedo para o Rio de Janeiro. Ah, muito me alegra voltar, meu pai. Já não posso mais de saudades de Simão. Então, apressa-te. E esta ansiedade toda? O senhor resolveu assim de uma hora para outra? Eu já devia ter feito isso antes, minha filha. Não vou deixar mais a minha mulher ficar tanto tempo longe de mim. O senhor está certo, meu pai. Tu também não pode ficar muito tempo longe de teu marido. Já estás muito tempo fora de casa. São mais de 2 meses. Descansada, prima Rita, vem comigo. Eu mandei um criado à rua sair, ver o que é que se passava. E ele voltou são e salvo. O quê? Tu tiveste coragem de mandar o pobre rapaz ao campo de batalha? Vem cá. Já não há mais batalhas, Rita. Pelo menos não à nossa volta. O criado saiu, voltou são e salvo e com ótimas notícias. Meu Deus. Depois de ter sido quase atingida por uma bala de canhão, tudo para ti deve soar como uma boa notícia, não é? Prima, escuta, vem cá. Eles dizem que havia um regimento francês em batalha aqui perto com os portugueses e com os ingleses, mas parece que já acabou tudo, foram-se todos embora e já está toda a gente longe daqui. E quem venceu a refrega? O criado não soube dizer, mas posso dizer quem perdeu, Rita. Como assim? Muitas outras quintas cá da nossa região não tiveram a mesma sorte que nós, prima. Muitas casas foram invadidas, saqueadas e houve até algumas mortes. Ai, meu Jesus Santíssimo. Prima, eu vou sair, vou ver se consigo ajudar alguma das famílias. Posso fazer alguma coisa? Queres vir comigo? Nem pensar. Não, não, nem pensar. Sem ver sangue ou destruição, já está bem difícil de suportar tudo isto. Oh, prima, mas tu és forte. Eu sei que tu aguentas. Não te deixes levar pela minha aparência jovial. Bom, tu é que sabes. Eu vou sair. Obrigada.
Eu que dizia que o Brasil era a barbárie e Portugal a civilização. Jacira? Só um minuto, por favor. Eu não tenho um minuto. Para o que estás a fazer e me ouve. Estou ouvindo. Eu vou viajar, passar uns dias fora. Eu quero que cuides de tudo até eu voltar. O senhor, Santa Cruz, viajar? Sim, eu. Por que eu espanto? O senhor ficou tanto tempo sem sair da vila. Onde vai? Vou ao inferno visitar os teus parentes, tua índia enxerida. Cuida de tudo, já sabes. Vou me retirar. Ficar à vontade. Não é preciso, minha irmã. Desculpai a minha visita, assim tão abrupta. Sou obrigada a pedir-te que não apareças sem avisar. E, de preferência, vem com meu filho. Eu não quero me indispor com minha filha. Aconteceu um facto do qual eu achei que a senhora deveria ser informada. Que aconteceu alguma coisa com teu pai? De certa maneira, ele foi muito atingido. Frei Adriano morreu. Eu tinha que vir. Tonde. Eu sei. Eu sei que ele era como um pai para ti. Desculpa as minhas lágrimas, o meu descontrole. Tu tens toda a razão em derramá-las. Afinal, esse homem era como se fosse teu pai. Mais do que isso, até. Mas devo confessar que a tua presença aqui também me emocionou. Não devemos falar de nós. Não, não é o momento nem o lugar. Nem foi a minha intenção. Como estás? Bem, muito bem. A vida de casada está ótima, aliás. Eu folgo em saber. Tens que te conformar com a morte de Frei Adriano. Afinal, é natural na idade em que ele estava. Não há nada de natural na morte da Frei Adriano. Tens que te conformar. Ele foi assassinado, Antônia. Assassinado? Quem poderia fazer isso? Não se sabe. A única pista que temos é que ainda por cima o assassino roubou-lhe o hábito. Thank you.
Eu arrumei isso ontem. Roubou-lhe o hábito. Com que fim? Claro, é claro que esse não foi o motivo do crime. Ah, o hábito deve ter sido usado na fuga. Ah, sim. Claro, para que o covarde pudesse sair daqui sem levantar suspeitas, disfarçado. Mas eu ainda devo encontrar esse assassino. Não penses nisso. E deixar ficar este crime impune? Não, Antônia. Um homem como o Frei Adriano, um santo, não pode ser morto sem que façamos nada. Aqui... Deves te acalmar antes de qualquer coisa. Eu não posso dar ao luz de esperar. Haverá investigações, haverá tempo para isso, deixa. Deixa nas mãos da polícia, não te envolvas. Eu já estou envolvida, Antônia, tu não entendes. É como se tivessem matado o meu pai. Mas eu hei de descobrir esse assassino, custe o que custar, eu juro-te, Antônia. Eu juro-te. Me desculpe, senhora. Esse menino está muito estranho hoje. Está assustado demais. Você aprontou alguma coisa, não foi? Eu? E o que poderia ter aprontado? E eu é que sei. Você ficou a risco o dia inteiro, só tomando susto. Criança é assim mesmo, José. Por que não vais brincar um pouco lá fora? Lá fora? Mas está muito escuro. Não estou falando. Eu vou dar um passeio lá fora. A noite parece estar muito bonita. Por que não vens comigo? Não, senhora. Eu tô com muito sono. Vou dormir. Quer que eu vá com a senhora? Não precisa, José. Só vou esperar Baltazar chegar. É, hoje ele tá demorando. A reunião com o ouvidor geral deve ter se estendido um pouco, mas não deve tardar muito mais. Boa noite. Boa noite, senhora. Vem, Suzana. Senhora, eu fui... Onde é que ela foi? Acabou de sair.